carros baratinhos que tem que ser doido para comprar. E vamos começar de leve. Esse aqui é o carro mais tranquilo de manter da lista. E tem que ser muito inocente para achar que vai cair numa Mercedinha dessa, gastando 10 mil reais, que vai dar tudo certo. Não vai. Alguém vai defender, sempre defendem, mas não adianta. Tu tá com pouca grana, não, nem olhe para um carro desses aqui. E aqui já subimos o nível de bomba, Citroën ZX. Eu tenho certeza que muitos nem sabem da existência desse carro. Só que é uma verdadeira bomba, pessoal. Vai te deixar a pé com toda certeza. Inclusive, o rapaz do anúncio, pelo visto, ficou a pé. É BO de parte elétrica, falta peça de acabamento, o motor também lá dá uns BO. Aí tu olha um desses, pá, tem ar-condicionado, tem direção hidráulica, mas não caia nessa. Nesse caso aqui, a pé é menos pior. Volvo S40 por 10 mil reais. Por si só já é uma compra arriscada. Aí por 10 mil reais, o cara tira uma foto dessas pra anunciar, nem que fosse um Gol Quadrado eu iria ver esse carro se o cara me tira uma foto dessas pra anúncio. Não tem como dar certo essa negociação, tu vai ficar a pé, tem que ser doido pra ir ver um carro desses. Eu tenho certeza que vai ter gente que vai defender, porque comprar um importado premium com 20, 25 anos de uso por 10 mil reais é uma compra super racional. Audi A4 com câmbio CVT, um Audi A4 2000 e sei lá, 2 deve ser esse carro. Por 10 mil reais, tu acha que tem alguma chance disso aqui dar certo? Tu vai pegar teu rico dinheirinho, vai colocar aqui e simplesmente vai depender de uma Mercedes depois. Aquela Mercedes de 42 lugares, sabe? Porque tu vai ficar a pé, sim. E por apenas algumas moedinhas você pode colocar esse carro que é extremamente confiável na tua garagem. Voyage CL com motor 1.8 AP inquebrável, todo transformado em Voyage Sport. Além disso, esse carro tem suspensão a ar legalizada, rodas orbitais, volante 4 bolas, banco Recaro, frete grátis e tu ainda vai levar 10k. Tem 1K para quem mais comprar cotas e 3 cotas premiadas valendo R$ 300 cada. Link no perfil.